Estamos na MA Bolsa. Bom dia, gente. Queria mostrar para vocês, ó, mochilas maravilhosas de desenho para as criançadas. Agora volta às aulas, férias, viu, ó? Muito linda. Aqui é um kit, viu? Deixa eu mostrar para vocês o kit. Tem estojo e lancheirinha dentro. Ó, lancheirinha e estojinho, viu? Tem todos os desenhos para menino, para menina. Eu quero que vocês venham conhecer a MA Bolsa. Quem não conhece, estou esperando vocês com muita alegria e felicidade aqui no coração, viu? Olá, meus amores, bom dia. Olha, continuando, a gente tem essas aqui também. Só mochila boa, de qualidade. Tem várias outras, olha aqui, ó. Essa de unicórnio, perfeita para as crianças. Tá começando as aulas agora. Vem para cá, já garante a mochila do seu filho ou sua filha. Show, Itapoque Ceará, MA Bolsa.